do YouTube. Nós vamos ensinar a vocês fazer slime com sabão. Então, vamos lá. Mas antes, não esqueça de deixar o seu like e Se inscreva no canal. e ativar o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo novo. Então, vamos lá. Nós já colocamos a cola, vamos mexer. Nós vamos precisar de cola, um pedaço de sabão. Pode mexer com garfo, com colher, até com a mão. Nós já colocamos a cola e vamos mexer. Gente, eu vou pegar com a mão. Demora um pouquinho a ativar, então nós já voltamos com vocês. Então, depois de um pouco de tempo, nós conseguimos ativar. Então, nós enfeitamos, colocamos igual de outra coisa. Então, nós já voltamos, nós vai não estiver desgrudando. Então, bye bye, até. Depois de Olha. muito tempo, ficou assim. A minha ficou muito dura. Mas depois eu vou colocar cola pra grudenta. Nós colocamos glitter dourado e prata.